ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano
mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto
ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos barra ponto mediano menos ponto
mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra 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 ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano
ponto mediano menos barra ponto mediano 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 menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra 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 ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano
mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra menos barra ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra menos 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 barra menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano
mediano menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos barra barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra menos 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 barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra barra menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos menos ponto mediano barra menos menos barra barra menos ponto mediano barra menos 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 barra barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra barra menos ponto mediano barra menos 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 barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano barra barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra barra menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano menos menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano
ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos
ponto mediano barra menos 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 barra barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra barra menos ponto mediano
mediano barra menos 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 barra barra menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra menos ponto mediano barra menos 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 barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos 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 ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos barra menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra menos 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 ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano ponto mediano barra menos menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra menos
menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano ponto mediano barra menos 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 barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano ponto mediano barra barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra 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 menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano ponto mediano barra menos ponto mediano barra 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 menos ponto mediano barra ponto mediano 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 barra ponto mediano barra barra ponto mediano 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 barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos
menos menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano ponto mediano menos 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 barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos menos ponto mediano menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano menos menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos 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 ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano menos menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 ponto mediano menos menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano
mediano barra barra menos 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 barra barra menos menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra
menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto
mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano
barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos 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 ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos menos barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra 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 menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano
mediano ponto mediano ponto mediano barra barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra barra menos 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 barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos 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 ponto mediano menos menos barra barra ponto mediano menos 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 barra barra menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra barra ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos menos ponto mediano menos menos barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos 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 barra menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos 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 ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano menos menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos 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 ponto mediano menos menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos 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 barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos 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 barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos
menos barra barra menos ponto mediano barra menos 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 barra barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano menos barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano barra ponto mediano barra menos ponto mediano menos barra ponto mediano menos ponto mediano menos ponto mediano menos barra ponto mediano barra ponto mediano barra menos barra ponto mediano menos ponto mediano barra menos ponto mediano menos